Olá, terceira série do ensino médio. Tudo bem com vocês? Então, eu sou o professor Rosângelo Assis, professor de filosofia. Vamos ver o que vai acontecer nessa aula? É a aula de número 5, aula de revisão e avaliação. Portanto, vamos agora para a nossa revisão. Venham comigo. muito bem pessoal então olha só nós temos dois assuntos bem interessantes nessa nossa revisão aqui né o primeiro estar aqui vamos conversar sobre política né? o que é a política perfeito então a política né é um termo que vem ali do grego né da polis a polis lá da Grécia antiga tá que significa o que cidade estado a gente lembra que a Grécia era organizada em várias cidades e estados aí. E cada uma tinha a sua organização social, política, econômica. Perfeito? Então, a ideia da política, então, é essa. Ela vai o quê? Ela designa a atividade humana que se refere à cidade. Olha a polis grega aí. Não podemos esquecer né, essas terminologias aí. Essa etimologia é muito importante para a gente conseguir. Entender o contexto da ideia de política, tá bom? Então, designatividade humana que se refere à cidade. Ou seja, quando nós falamos de política, nós estamos falando de bem comum, tá? É para todos aqueles que estão dentro da cidade. Na tradição grega, política estava ligada à arte de governar a cidade. Ou seja, era o governo dos Cidadãos, tá bom? Então, a gente já começa com esse conceito geral aí da ideia de política, é a ideia do bem comum, a ideia de governar, governar a cidade, governar os cidadãos. Perfeito? Então, é... só que a gente precisa fazer uma reflexão com relação à política, e a filosofia nos convida a essa reflexão. É por isso que nós falamos sobre filosofia política, tá certo? O que, que a filosofia política faz? Ela é aquela reflexão filosófica acerca da política e ela nos convida, nos ajuda, né? Ela vai contribuir para quê? Para a nossa educação enquanto cidadãos. E ela vai nos fornecer o que? Uma base para o exercício da cidadania. Portanto, a filosofia política, gente, é aquele, é aquela ideia de Pensar, refletir, questionar, dialogar, tá certo? Por isso que a gente fala, ela contribui para a nossa educação como cidadão, porque a partir desse momento aí eu vou discutindo o assunto. Só que eu vou discutir o assunto não de qualquer jeito, né? Eu vou discutir o assunto o quê? com base, com conhecimento, com os conceitos das coisas. Isso é muito importante, tá bom? Muito bem. Temos um filósofo bem interessante, que ele vai trazer um pouco a ideia da filosofia, né, do po política e poder no mundo de hoje, tá? É, Norberto Bobbio, na verdade, lá de 1909 a 2004, olha só, já estava aqui pertinho da gente, né? Então, Norberto Bobbio ele traz essa ideia. Ele vai falar dos conceitos de política. A gente vai fugir um pouquinho daquele conceito normal de política, tá? De política partidária, né? de, de votar, de, de política só na hora do voto. E Norberto Bob nos convida a essa reflexão aí. Tá? Ele diz que o poder político é o poder que um homem pode exercer sobre outros. A exemplo da relação entre o governante e governados. Quem são os governados? É o povo, a sociedade. Então, essa relação que existe aí. É o que nós vamos chamar de política. Esse poder, tá? Então, a ideia para Norberto Bobbio, ele traz a ideia de poder. Vejam que eu já fugi daquela ideia de bem comum lá da Grécia Antiga, tá? Nós estamos falando agora de poder. Eu vou exercer um poder sobre quem? Sobre os governados. Quem são os governados? É o povo. A cidade como um todo. Os cidadãos como um todo. Tá bom? Então. O que, que o Bobbio fala para nós? Ele diz que, na verdade, existem hoje três formas de poder. Quais são essas formas? Né? Ele diz: Não existe mais os poderes executivo, legislativo e judiciário, mas os poderes econômico, ideológico e político. Vamos entender um pouquinho desses poderes aí? Olha só, a gente tem aqui, né? O poder executivo, que é aquele responsável para quê? Para executar, né? As leis, né? executar tudo aqui, administrar o Estado, é essa a ideia do Poder Executivo. Nós temos o poder legislativo. O que, é que o poder legislativo faz? Ele cria as leis, ele cria as normas, aquilo que vai reger a nossa vida no cotidiano, na cidade. Perfeito, então? E nós temos o poder judiciário, que é aquele poder responsável para quê? Para o cumprimento dessas leis, para que não saia né, do, do, do padrão daquilo que seria a ideia de cumprir essas leis, essa é a ideia só que Norberto Bove ele traz pra gente a novidade do poder econômico, do poder ideológico e do poder político, vamos entender rapidinho aí, olha só, quando Bove fala do poder econômico, ele diz assim o que era o poder econômico? é aquele que se vale da posse de certos bens necessários e considerados como tais né o que, que significa isso? Significa dividir, né? Vamos dividir o Estado, vamos dizer assim, vamos dividir o país, vamos dividir a nação entre ricos e pobres. E a base de tudo isso está onde? No primeiro, segundo, Norberto Bobbio, né? Quem quem manda, quem tem o poder, né? É quem tem realmente o poder financeiro, economicamente, né? e aí ele fala aqui os ricos e os pobres ele faz essa divisão e o primeiro estariam aí com esse poder econômico perfeito então então vocês veem que é algo muito forte que o Norberto bobbio traz aí para gente em relação a, a essa divisão de poder esse poder econômico a gente sabe que hoje realmente está é, é, direcionando tudo o que acontece dentro de um estado dentro de uma nação perfeito então outro poder que também é muito forte e que a gente sabe que tem uma influência muito grande dentro da nossa sociedade, é o poder ideológico. Olha só, Bobbio fala que o poder ideológico ele se baseia na influência das ideias formuladas pelo poder dominante. Quem seria o poder dominante? O poder econômico lá, quem tem esse poder econômico aí. E aí o que, é que ele faz? Criam ideologias. E acaba separando, né? O quê? Novamente em sábios e ignorantes. O estado fica separado aí. Quanto mais ignorante eu sou, melhor para ser governado. Essa é uma ideia, tá? Ou seja, a base então o que que é? São o segundo, são os ignorantes. Quanto mais ignorante, melhor, né? Então, vocês estão percebendo que existe uma relação entre esses poderes aí? A, a imagem que a gente viu do poder ideológico, eu acho fantástica, né? aquela é, televisãozinha né? Aquela na, na, na cabeça das pessoas. Por quê? Porque é essa a ideia. É, eu quero transmitir essa ideia. Perfeito? Então, e aí, Bobbio fala: baseado nisso, nós temos também o poder político. O que seria esse poder político, então? Olha só: o poder político ele tem a estrutura burocrática, eu já tenho o poder econômico. Né? Eu crio um poder ideológico e aí eu tenho que toda estru estrutura burocrática administrativa né? a meu favor, é o poder que se utiliza da força, ele vai chamar isso de coação. eu vou coagir os outros a agirem dentro daquilo que eu quero que façam. Isso significa o que transformar, dividir em fortes e fracos, em superiores e inferiores. E quem vai mandar seria na concepção de Bóbio, quem tem esse poder econômico, consequentemente vai gerar o poder ideológico e vai comandar, administrar. Por quê? Porque agora é legítimo, né? Eu sou legitimado nesse poder que é chamado de poder político. Perfeito, então entenderam bem até aqui? Essa foi a primeira parte da nossa revisão. Nós vamos agora fazer um salto nós vamos passar por um segundo momento da nossa revisão. Nós vamos conversar sobre o existencialismo. Vamos lá. O que é o existencialismo? É um conjunto de doutrinas filosóficas que tem foco na existência, isto é, na condição da existência humana, tá certo? Então, se vocês é, é, lembram de tudo que vocês estudaram aí, vocês vão ver que lá no século XIX... Nós tínhamos o que? A ideia de que nós tínhamos uma capacidade de pensar, de analisar, de resolver tudo com a nossa razão. E de repente a gente percebe que não é isso. Né? Chega no século XX e começam uma série de incertezas aí. Né? E aí surge o existencialismo, que vai focar aonde? Na existência humana. E aí o existencialismo traz para nós a ideia do ser humano. O que, que é? Né? Qual é a ideia desse ser humano? Então, ele vai dizer, é, dentro desse processo todo aí, nós temos alguns filósofos, Kierkegaard, Heidegger, Sartre, né, que tá o grande expoente desse, desse momento, dessa, desse pensamento filosófico existencialista, que vai falar do ser em si e do ser para si. O que, que seria isso daí? Então, a existência precede a essência. Por quê? Porque, segundo ele, o ser em si são aquelas coisas... Que já estão prontas, dadas, acabadas, já está aí. Não adianta mexer muito, né? não tem o que mudar muito. Essa é a ideia do ser em si. Significa isso o quê? Eu existo, eu estou aqui, não tenho como mudar esse fato. Tá? E aí nós temos o ser para si, segundo é, Sartre, o pensamento existencialista como um todo, é a ideia do quê? Da essência eu vou me construir. Então, o homem jogado no mundo, olha o ser em si, já estou aí, né? Jogado no mundo, ele começa a fazer o quê? A se construir, a ter um projeto dessa sua existência. Por isso a ideia de que primeiro eu existo, depois eu defino a minha essência. Perfeito, então? Então vamos fazer o seguinte, vamos ficar ligado aí, para entender melhor esse existencialismo, né? principalmente no pensamento de Sartre. Vamos lá, olha só. O existencialismo, ele fala para nós do fato da existência, perfeito? Então, quando ele fala desse fato da existência, ele diz, existimos, porque nós fomos lançados a esse mundo, eu não pedi para nascer, essa é a ideia do fato da existência, eu não pedi para nascer, quando eu tomo consciência de mim, é a minha primeira consciência. Eu já estou aí. É a ideia do ser em si. Eu já estou aí, né? Eu já estou nesse mundo. Pedir para nascer? Não. E agora, agora eu vou ter que me construir aí. Já estou, tá? Mas eu vou me percebendo o que como uma realidade imperfeita. É a ideia do ser humano, tá? O ser humano essa realidade imperfeita, aberta, inacabada, que vive sobre riscos e ameaças. Olhem para mim aqui, vejam só. É essa a ideia. Fui lançado, fui jogado a esse mundo, né? Mas eu sou um nada, tá? Nas, nas palavras de Sartre, quem sou eu? Eu sou um nada. Por quê? Porque eu não sei de onde eu vim. Eu vim do nada. Eu sou um nada. E eu vou para o nada porque eu não sei para onde eu vou. Perfeito. Agora, nesse momento que eu estou aqui, a partir do momento do fato da existência já que eu estou lançado a esse mundo, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que me construir, porque eu não estou pronto. Eu estou inacabado ainda. Perfeito. Então, eu tenho que fazer o quê agora? Eu tenho que desenvolver o meu existir. Vamos ver aí. Olha só. O que é o desenvolvimento da existência? É eu começar a me relacionar com o mundo. Eu tenho que me relacionar. Eu tenho que me relacionar comigo mesmo. Eu tenho que me relacionar com os outros. Eu tenho que me relacionar com o mundo. Tá certo? Então, é, é, é um processo que acontece. E nesse processo todo, eu tenho que fazer o quê? Nesse desenvolvimento? Projetar a minha vida. Tá? Que vou fazer desse meu existir? E aí eu tenho que perceber o quê? Que nesse processo de. Projetar a minha vida, eu vou agindo dentro do campo das possibilidades. Por quê? Porque às vezes acontece, às vezes não acontece, às vezes dá certo, às vezes não dá certo. Tá? Eu vou agindo dentro desse campo aí. Tá certo? Então eu vou tentando fazer o quê? Eu tento me realizar, eu tento buscar, poxa, eu tenho que construir esse existir. Então, eu tenho que realizar o quê? Aquilo que ainda não sou. Ou seja, aquilo que não é. Né? Então, se não é. Então tem que ser. Como é que eu vou ser projetando isso daí, construindo o quê? Um projeto para o meu existir. Portanto, gravem bem isso daí. Para o existencialista, existir significa construir um projeto, um projeto de vida, que pode dar certo, pode não dar, sabe por quê? Porque nós somos condenados à liberdade. Vamos ver isso daí. Olha só. A liberdade humana, ela não é plena, a liberdade humana ela é condicionada tá? às circunstâncias históricas do nosso existir. Tá? Depende do momento, depende da época que eu nasci, depende do lugar que eu nasci. Tudo isso é muito importante. Né? Vai que eu nasci em algum lugar onde não existe liberdade nenhuma, onde é uma ditadura total. Vocês estão me entendendo? Então por isso que essa é, é arte e o existencialista que colocam a ideia de que nós somos condenados a essa liberdade, porque o meu querer não vai se identificar com o poder. Né? O que eu quero fazer, muitas vezes, eu não vou conseguir, eu não vou poder fazer. E aí eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que agir no meu dia a dia, superando ou não esses obstáculos aí. Olhem para mim, vai ter momento que eu vou conseguir superar. Tem momento que eu não vou conseguir, né? Vão ter dias que vão ser maravilhosos e vai dar tudo certo. Tem dias que vai dar tudo errado no meu existir. E aí, fazer o quê? Né? Vou me desesperar? Vou desistir de tudo? Não. No processo da, da, do existencialismo, diz que a vida humana, apesar de não ser um caminho seguro em direção ao progresso, ao êxito, ao crescimento, porque a gente não pode ignorar o sofrimento humano, existe aquela angústia interior e existe a exploração social, nós vivemos numa sociedade, e a sociedade nos explora assim, né? do momento que a gente acorda ao momento que a gente vai dormir. Né? Quando eu percebo tudo isso, se eu for um homem comum, está bem grande ali, vocês estão vendo? O homem comum ele vai ser derrotado. Por quê? Porque eu tento realizar o meu projeto, eu sofro. Interferências de fatores que estão fora diversos aí, eu acabo muitas vezes me desviando do meu caminho, e aí o meu confronto comigo mesmo, com o outro, com o mundo, né, vai me dizer estou derrotado. O meu eu vai ficar o quê? Arruinado, destruído, dissolvido nas banalidades do cotidiano. Eu acabo me tornando o quê? O que os outros são. Né? e não aquilo que eu gostaria de ser, que eu, que eu, que eu quis, que eu projetei para mim, eu acabo não conseguindo isso daí. O resultado disso tudo, o que é? Fique ligado, é a angústia, né? No pensamento existencialista, Sartre traz para nós a ideia da angústia e ele, para mim isso aqui é muito importante e muito bacana também, porque ele diz que a gente, a angústia nos leva a despertar de uma existência inautêntica. Eu percebo que eu não estou vivendo aquilo que eu queria. Eu percebo que o quanto eu me dissolvi em atitudes impessoais, o quanto eu fiz o que os outros queriam, o quanto eu fiquei absorvido na banalidade do cotidiano. O quanto eu anulei o meu eu para inseri-lo alienadamente no mundo do outro. Então, a partir do momento que eu percebo tudo isso, que ele vai dizer, é uma angústia isso daí, né? faz parte do sofrimento humano isso daí, é bom sofrer, né? o, o Nietzsche vai dizer, eu desejo a todos os meus amigos sofrimento. Porque é no sofrimento que eu vou me construir, é no sofrimento que eu vou me projetar, é no sofrimento que eu vou encontrar forças para superar todos esses obstáculos aí, que eu escolhi. Porque eu sou livre. Foi eu que. Né? Eu fiz as escolhas. Por isso que eu sou condenado a essa liberdade. Porque eu fiz essas escolhas. Se hoje eu estou aqui e faço o que eu quero, a, a vez dando certo ou não, foi uma escolha que eu fiz. E eu não posso é, é, jogar nas costas do pai, da mãe, né, dos irmãos, da sociedade como um todo, de Deus, eu não posso jogar. É, as consequências dessa escolha, porque foram escolhas minhas. E a angústia ela é importante para quê? Para me ajudar a despertar dessa existência inautêntica que está aí. Tá certo? E aí, a partir do momento que eu desperto disso daí, eu vou ver um novo projeto. Ou então, tentar reorganizar aquele projeto inicial que talvez pode não ter dado certo. Perfeito, então pessoal, falamos de política, falamos de existencialismo nessa nossa revisão aí, tá bom? Eu espero que tenham conseguido acompanhar e anotado as coisas mais importantes aí, tá bom? Então, até a próxima e despertem dessa existência inautêntica.